Because for me, we had a lot of games things that we had set up perfectly, and we're still fucking up the executions anyway. Yeah, but then that's fine. Because we're all in the same... No? Of course it is. No, it's not fine, but then it's so fucking easy to see what's wrong. No, that's just individual. At that point, it's individual. That's my point. Tipo, o ponto do Gigo não tá errado, tá ligado? Só que é um ponto que não tem como cobrar, véi. É o que a gente sempre falou isso no Ilha das Lendas também, eu sempre falei individualmente nas minhas streams. Tipo, a Cade é um time foda, dá pra ver que eles são bem treinados, mas eles não têm o mesmo talento no elenco que os outros times têm, mano, tá ligado? Infelizmente, e vai demorar um tempo pros caras alcançar o nível dos jogadores bons, mano. Sendo bem sincero, tipo, isso não é algo... É algo que eu acho que o Gigo não deveria estar agindo assim, ele tá sendo meio cuzão. Porque assim, falando da True, o Gigo é o único jogador da Cade que tem nível pra ganhar o CBLOL hoje, em âmbito individual. Ele é muito bom, ele tá entre os melhores tops, provavelmente o melhor top do campeonato. A Cade não tem isso em nenhuma outra role, tá ligado? Todos os outros jogadores da Cade, eles estão pelo menos uns 3, 4 posições atrás do melhor. Então, acontece bastante da Cade, mano, ter o setup bom, ter a visão boa, só que, sei lá, às vezes o Prodelta tá hitando o Arauto, porque ele ainda é nubinho. Tá ligado? Ele tá irritando o Arauto em vez de defender o Choke, defender a banana. Uma coisa que o Cells não erra, o Kuri não erra, o Jojo não erra, tá ligado? Mas o Prodelta ainda não tá nesse nível. A mesma coisa do Dzamis, ele ainda erra um path ou outro, tá ligado? O Leleco, ele erra uma coisa ou outra. O Smile, ele não é... Tipo, não dá tanto dano quanto os outros AD Carry. Ele não tem esse instinto de querer bater, tá ligado? Tanto que a discussão deles em algum ponto foi sobre o AD Carry poder bater ou não. E o Cold Steel falou, mano, você é top laner, você acha que o AD pode bater, mas o AD... Tipo, ele é AD, ele acha que ele não pode, então é isso, tá ligado? E tipo, não tem como o Gigo chegar e falar, ah, mano, a gente tá perdendo no individual, vocês tem que melhorar. Tipo, o que que isso ajuda? Sacou? Tipo, isso não agrega em nada, não soma em nada, tá ligado? Então aqui, pô, a posição do Gigo é chata, mas ele tem que ter paciência, mano, com o time dele. Infelizmente é isso. A Cade é um time bom, um time bem treinado, mas ainda tem um gap individual mecânico ali, pô, tá ligado?